banda de música da Polícia Militar do Estado do Espírito Santo. A nossa Polícia Militar, 178 anos de história, orgulho para todo o Espírito Santo. Queremos agradecer a presença aqui da presidente da Associação de Moradores de Itararé, Luciana Ribeiro conosco, também o presidente do Movimento Comunitário do bairro Itararé, o companheiro Ailton Monteiro Filho, e também o coordenador do esporte da Associação de Moradores, João Batista, também está presente conosco nessa noite, o presidente da comissão que organiza aqui as atividades do Campo Wallace, Menezes Parrini, Rafael Marques, que é responsável aqui por essa organização junto à Secretaria de Esportes, junto à Prefeitura Municipal de Vitória. Quero anunciar também que acaba de chegar o vereador, ele que é aqui da região, Luiz Paulo Amorim. Quero saudar também o subsecretário de Direitos Humanos e Cidadania, Sandro Parrini, está aqui também representando a família, não é, Sandro? Você tem irmão do Wallace, com figuras importantes aqui da região, Wallace, que perguntas Parrini, idiotas. Que tem que ser dado em homenagem ao Wallace, e o vereador de Vitória, Joel Parrini, o conhecido Joel da Farmácia. Você que está nos ouvindo, pode chegar para cá. O nosso campo Wallace de Menezes Parrini, o campo de Itararé, vai acontecer agora.